Hoje realizou uma ressonância da panturrilha esquerda e o que a gente viu lá na ressonância é que ele teve uma lesão, uma ruptura da fibrose. Tá, o que é fibrose? Fibrose é a cicatrização do músculo, cicatrizou e fez uma cicatriz. Essa cicatriz rompeu. Tá? E diante dessa lesão da fibrose, ele fez uma ruptura da fibrose, como rompeu, sangrou. Então ele tem uma ruptura da fibrose muscular com um sangramento, que é chamado de hematoma. Na realidade, ele não tem uma lesão da fibra muscular, sim da cicatriz que rompeu. Ele foi avaliado hoje, ele ainda tem, apesar de não ter tido nada, nenhuma lesão no exame, né? Ele não teve lesão nenhuma na musculatura posterior da coxa, mas ele teve uma contratura. E até no exame clínico, a gente sente que aquela região dele está mais endurecida do que a outra. Ele vem melhorando bem, mas hoje ele ainda sente um incômodo, uma coisa diferente na coxa. Aí está preservado do treino hoje, amanhã a gente vai reavaliar. Se ele estiver bem, ele vai para o jogo. Senão, provavelmente, se não estiver bem, ele vai ficar fora de mais um jogo. Tá? Eu acho até que é muito bom esse otimismo nele, né? Achar que vai voltar rápido. Por isso a gente vê que o jogador quer voltar para jogar, quer se recuperar. Eu acho pouco provável em 5 dias ele voltar, mas também acho que ele com certeza jogará ainda esse campeonato. Tá? Tem muita chance de jogar esse campeonato sim. De acordo com a evolução que ele deve ter aí, ele deve retornar para o campeonato, mas 5 dias realmente é muito pouco tempo para ele voltar. Tomara, vamos acreditar nisso.